Pussy. Sério? Ih, rapaz. Boy. Que satisfação, aspira. Ele sumiu. Nossa, viado, como o dinheiro é bom, né? Ah, shit. Here we go again. Já viu, né?
pessoal, esse vídeo aqui do Soraka DC foi sugestão de um inscrito, então eu espero que vocês deixem seu gostei pra estar me ajudando, comentem o que vocês acharam do vídeo, espero que vocês tenham se divertido, que tenham dado alguma risada aí, né, pelo menos. Inscrevam-se no canal também se vocês gostaram, realmente me ajuda bastante. Eu sempre leio todos os comentários e sempre respondo todas as sugestões dos inscritos, então deixem aí nos comentários sugestões de outros campeões pra que eu possa estar trazendo aqui pra você. Como eu já disse, esse vídeo do Soraka, por exemplo, foi uma sugestão de um inscrito. E se inscrevam no canal aí, pessoal. Espero que vocês tenham gostado, espero que vocês tenham se divertido. Vai estar aparecendo aí dois vídeos para vocês estarem escolhendo se vocês querem assistir ou não. Se puderem assistir, eu também agradeço muito. É isso. Valeu. Falou. Esse foi o vídeo de Soraka DC.